Prepare-se para uma viagem pelo universo, onde ciência e criatividade se encontram para revelar sons que jamais poderíamos ouvir com os próprios ouvidos. Neste conteúdo, vamos direto ao ponto: mostrar como conseguimos transformar dados astronômicos em experiências sonoras que nos aproximam dos mistérios ao redor dos buracos negros. Apesar de o espaço ser, por natureza, silencioso, a engenhosidade humana permitiu dar voz a fenômenos invisíveis por meio da sonificação. Muitos dos vídeos em nosso canal se inspiram em fontes altamente confiáveis, como a NASA e a ESA, cujos projetos transformam o cosmos em algo que podemos não apenas ver, mas também sentir e escutar. A ideia de que o espaço é um lugar repleto de sons estrondosos, como explosões de estrelas ou colisões galácticas, é bastante comum. No entanto, o espaço é praticamente um vácuo, e, sem ar ou outro meio material, as ondas sonoras simplesmente não se propagam. Sendo assim, buracos negros, assim como qualquer outro objeto celeste, não emitem som da forma como conhecemos aqui na Terra. Apesar disso, não estamos completamente no escuro, ou melhor, no silêncio. Cientistas conseguiram utilizar os próprios dados coletados por telescópios espaciais para converter informações em som. Esse processo é chamado de sonificação. Sonificar significa transformar dados, como níveis de luz, radiação, posição ou frequência, em parâmetros audíveis como volume, tom, timbre ou ritmo. No caso de buracos negros, os dados usados vêm de observações feitas por instrumentos como o Telescópio Espacial Hubble, o Observatório de Raios-X Chandra e o mais recente James Webb. As informações extraídas incluem a radiação em diversos espectros, ondas gravitacionais, movimentos do gás quente ao redor do buraco negro e variações de luminosidade. Um dos casos mais impressionantes de sonificação foi apresentado pela NASA em 2022. Com base em observações feitas do aglomerado de galáxias Perseu, situado a cerca de 240 milhões de anos-luz da Terra, pesquisadores detectaram ondulações no gás que circunda o buraco negro central. Essas ondulações são, na prática, variações de pressão, equivalentes a ondas sonoras que, nesse ambiente, se propagam através do gás superquente do aglomerado. Embora essas frequências estejam muito abaixo do alcance da audição humana, foram aumentadas em cerca de 57 oitavas para que se tornassem audíveis. O resultado é um som grave, contínuo e bastante atmosférico, com variações que lembram um tipo de canto profundo e misterioso. A escuta desse material, que pode ser facilmente encontrado no canal da NASA, impressiona pela maneira como traduz visualmente um fenômeno até então impossível de ser percebido pelos nossos sentidos. O processo de transformar esses dados em som começa com a coleta de diferentes formas de radiação, raios-X, luz visível e infravermelho, vindas das regiões ao redor do buraco negro. Em seguida, essas informações são organizadas como se estivessem em uma partitura musical. A leitura é feita da esquerda para a direita, como se os dados tivessem uma sequência temporal. Parâmetros como intensidade da luz são convertidos em volume, a posição vertical de uma fonte de radiação se transforma em altura sonora, ou tom, e o tipo de radiação registrada define o timbre. O som resultante não é uma gravação do que está acontecendo no espaço, mas sim uma representação baseada em dados reais. Trata-se de uma recriação cuidadosamente projetada, com base em métodos científicos e técnicas artísticas, que busca transformar números em sensações. O ambiente em torno de um buraco negro é extremamente energético. O disco de matéria que orbita sua borda, conhecido como disco de acreção, gira em velocidades altíssimas, causando aquecimento de milhões de graus e gerando radiação em diversas faixas. Além disso, partículas são lançadas em jatos a velocidades próximas à da luz, e em alguns casos, ondas gravitacionais são produzidas quando dois buracos negros colidem. A conversão desses fenômenos em som tem valor científico, pedagógico e cultural. Ajuda a identificar padrões em dados que poderiam passar despercebidos em imagens, torna o conhecimento acessível a pessoas com deficiência visual, e ainda aproxima o público leigo da astronomia, despertando curiosidade e interesse por meio da experiência sensorial. Outro exemplo notável é o buraco negro situado no centro da galáxia M87, o mesmo que foi fotografado pela primeira vez pelo projeto Event Horizon Telescope. Embora a imagem em si seja estática, os dados que a compõem também foram utilizados para gerar sons. Neste caso, registros nos espectros de raio-X, visível e rádio foram organizados e transformados em uma peça sonora com mudanças de tonalidade ao longo do tempo. Começa com sons mais agudos, raios-X, passa por timbres mais claros, visível, e termina com tons mais graves, frequência de rádio, numa progressão que revela a composição energética da região ao redor do buraco negro.
Se pudéssemos escutar diretamente toda a atividade intensa nas imediações de um buraco negro, o som seria provavelmente grave, contínuo, denso, com variações de intensidade e pulsações irregulares. Em momentos de maior atividade, como ejeções de matéria ou fusões entre buracos negros, o som seria pontuado por estalos ou variações abruptas. Essas fusões, por sinal, já foram detectadas por observatórios como o LIGO e o Virgo, que registraram as ondas gravitacionais geradas e as converteram em sinais sonoros conhecidos como chirps, sons curtos e ascendentes, semelhantes a um apito rápido. Se você nunca ouviu como seria o som de um buraco negro, este é o momento. Recomendamos que coloque seus fones de ouvido, desligue-se por alguns instantes do mundo ao seu redor e mergulhe nessa experiência. A sonificação que você está prestes a escutar foi criada a partir de dados reais coletados por telescópios espaciais e convertida em som por meio de técnicas científicas. Não é apenas uma curiosidade sonora, é uma forma única de se conectar com os fenômenos mais extremos do universo. Ouvir um buraco negro é, acima de tudo, uma forma de sentir o cosmos de maneira profunda e inesperada. Buracos negros seguem sendo alguns dos mistérios mais profundos do universo. Invisíveis por essência, eles desafiam nossa compreensão sobre espaço, tempo e matéria.
A sonificação, que transforma dados silenciosos e invisíveis em som, é uma das maiores provas da criatividade científica na forma de comunicar o cosmos. Ao interpretar esses dados de maneira sensorial, esses projetos nos aproximam de fenômenos que, de outra forma, seriam impossíveis de alcançar. Se você quer continuar explorando esses incríveis mistérios do universo, inscreva-se no nosso canal de Cosmos e Astronomia e acompanhe de perto essas descobertas fascinantes.